Premiação para Lohane e Cristina. Uma salva de palmas aí. Anderson Gomes para a entrega para a segunda colocada, entrega da premiação. Vamos lá então, a segunda colocada com 107,8 pontos. Foi ela, Jennifer Yasmin. Anderson Gomes, organizador do evento, fazendo a entrega, portanto, da premiação para a segunda colocada ao nono concurso Garota Light. Valeu, Anderson. Agora sim, e fará a entrega da premiação para a primeira colocada, para a Garota Light 2022. Ela que ficou com 109,9 pontos. Foi Agatha Laila. Prefeito Municipal Zezinho Costa, para a entrega da premiação para a Agatha Laila, a Garota Light 2022. Parabéns, portanto, todas as candidatas que desfilaram o Garota Light. Um concurso promovido com todo carinho e com uma responsabilidade imensa. Parabenizamos todas as candidatas que vieram e se apresentaram. Mais uma vez, pedimos uma salva de palmas aí! Valeu! Já já tem Marcos Duvani para comandar esse show musical. Agradecemos também, mais uma vez, o apoio da Prefeitura de Tracuateua, na pessoa do excelentíssimo prefeito Zezinho Costa.